E aí, meu parceiro Eloy, como estamos hoje? A milhão, irmão. Pois quero ver seu treino aí, não esquece, hein? Tô de olho, hein, moleque. Tamo junto. Chama. Aí, ó. Ficando um monstro gigante. Aqui, ó. Academia, aqui, ó. Eita porra. Vaiado, já fui humilhado, já fui atacado, fui xingado, ameaçado, nunca amedrontado, aplaudido, reverenciado, homenageado, premiado pelos homens, por Deus abençoado.